E aí, moçada e rapaziada do canal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, certo? Estamos aí, tô fazendo algumas instalações de iscas, né? E vim conferir aí a um local no qual eu já tirei a isca, né? Eu havia instalado, né? É o terceiro ano que tá me acontecendo. Vou tá instalando aí agora o quarto ano. Essa isca eu acabei tirando, né, uns dias atrás, e eu fiquei indignado, né? Como vocês podem ver, existem algumas abelhas aí rodeando, achando o local para fazer ninho, né? Principalmente a Jataí, né? Ali, ó, tá voando. E o que que acontece? Esse lugar aqui já é o terceiro ano, né, que não tá pegando enxame, né? Não tá pegando. E muita gente me pergunta, né? Cara, Guilherme, eu instalei já a terceira vez que eu instalei uma isca lá e não consigo pegar. E como vocês podem ver, essa árvore aqui é de grande porte, né? É uma árvore grossa, né? Essa árvore aí deveria pegar um enxame, com certeza. E pessoal, eu vou confirmar para vocês. É verdade. Deveria pegar um enxame, com certeza. Só que tem um porém, né? Às vezes a gente acaba não percebendo, né? Coisas simples que podem acabar interferindo, certo? Então vou deixar uma dica bem interessante aí para vocês hoje em relação a essa árvore aqui embaixo, certo? No mesmo dia que eu vim tirar essa isca aqui, né? E preparar o local aí para estar instalando uma nova isca, eu pensei, cara, mas deve ter alguma coisa errada, né? Que não tá pegando nenhum enxame nessa árvore aqui. Então eu fui dar uma vasculhada ao redor aqui nessa propriedade aqui do meu pai e me deparei com isso daqui, certo? Não sei se vocês conseguem perceber, né? Quantidade de abelha. Olha o tamanho desse enxame natural, cara. Isso aqui é muito grande. E elas estão trabalhando muito, cara. É uma abelha muito trabalhadeira. Então é o seguinte, certo? Esse enxame aqui, um enxame de abelha Jataí. A abelha Jataí é uma abelha territorialista, certo? Isso todo mundo sabe. A princípio também, se há alguma outra espécie, até mesmo a Apis, quando ela acaba chegando aí perto das colmeias de Jataí, as Jataís acabam grudando aí nas asas da abelha Apis e diretamente aí levam elas para o chão, certo? Então a abelha Jataí ali é uma abelha bem defensiva. Por mais que ela seja pequena e inofensiva para o ser humano, ela acaba sendo um terror aí em questão de defesa aos outros tipos de abelhas, né? Outra abelha aí que acaba sendo bem problemática para a Jataí é a abelha limão, na qual a abelha Jataí não consegue se defender muito bem. Mas em relação às outras espécies aí, né, ela acaba batendo de frente aí e pegando na porada mesmo, né? Então, qual que é o problema aqui, né? Essa árvore aí em cima, ela tá aproximadamente uns 5 metros de distância dessa colmeia natural, certo? Eu aconselho sempre o pessoal aí tá instalando as iscas acima de pelo menos 6, 7, até 10, 15 metros longe dessas colmeias naturais. Por quê? Porque a abelha Jataí ela vai acabar não deixando entrar outras espécies de abelha nessas iscas. Elas podem chegar na isca aí, fechar essa isca, né? E daí tu acaba percebendo que essa isca vai ter uma futura captura, mas na verdade é essa colmeia aqui que não tá deixando aí a outra espécie entrar. Então, pessoal, fica uma dica aí, sempre instalar as iscas a uma distância maior, né? Acima de 10 metros. Eu instalo aí iscas a uma quantidade de metros superior aí aos 10 metros, né? Para não estar tendo esse tipo de problema. E essa aqui foi a primeira vez que me aconteceu isso, depois de anos aí instalando iscas. Me chamou essa dúvida, né? O porquê de essa árvore aí em cima não tá pegando nenhuma colmeia. Então acabei percebendo que aqui embaixo existe uma colmeia natural e por isso
que essas iscas que eu instalo naquela árvore lá acabam não pegando. Então fica mais uma dica aí, pessoal. Quem gostou do vídeo, se inscreve no canal aí. Não custa nada, né? Vamos dar aquela força. E deixa aquele like, né? Desde já eu agradeço a todos que acompanham os vídeos do canal, né? E um abraço para todos. Valeu, pessoal!